Como formatar um número decimal em horas, minutos e segundos no Excel? Então, vamos para esse exemplo prático. Eu tenho aqui horas em decimais. Então, é bem simples. Basta utilizar o sinal de igualdade, aponto para a célula a qual eu quero fazer a conversão, divido por 3.600 e divido por 24. Ao dar um Enter, ele vai retornar esse valor. Aqui basta eu fazer uma formatação. Vou clicar com o botão direito sobre essa célula, formatar células. Vou escolher o formato de hora e o formato aqui do maior horário. Vou dar um OK e observe. Então, esses 16 representa 16 segundos. Ao dar um duplo clique na alça, eu já consegui obter a formatação para cada uma das células. Se você gostou da dica de hoje, se inscreva.